Maria. Meirelles. Ah, Mauri. Onde você estava nos anos 90? Você viveu os anos 90? Cara, eu vivi tantos anos 90 que eu casei em 91. É mesmo? Pra você ver como eu vivi intensamente os anos 90. É porque a sua tia vai fazer na Globo Verão 90. É, uma novela, a próxima novela das sete, que vai estrear agora em janeiro, Verão 90, que se passa na década de 90. Deixa eu me lembrar alguma coisa da década de 90. É isso que é. Gente, não, e o mais louco disso, Mauri, é pensar que em 90 já é uma novela de época. Não é? 90, não é uma loucura? 90 também foi ontem. Não! Inclusive, assim, eu dormi e acordei no ano 2018. Eu nem lembro mais o que aconteceu. Se me falar de 60. É. Sim, eu tenho uma noção assim, panorâmica. Exatamente. Agora, 90. 90 foi ontem. E é tão louco a gente pensar que em anos 90 começou sem internet e terminou com internet. Quer dizer, o ano de 90 foi um ano de transformação. Verdade. Emblemático, emblemático. Não é? Então, assim, a gente está fazendo uma novela sobre esses anos 90. Que é uma novela de época, gente, só pensar que eu casei em anos 90. Como é que era a moda, que eu não lembro mais? Muito ombreira, muita informação. Tinha muito, tudo muito. E ao mesmo tempo, muito parecido com agora. Então, assim, é uma coisa que dá uma misturada. Mas hoje eu gravei uma cena que tinha, assim... tava lançando o telefone sem fio. Eu sou uma pessoa muito rica na novela. O telefone, o celular? Não, o celular começou nos anos 90. Ninguém tinha celular. E aí eu gravei hoje com celular, com telefone sem fio, que você puxava, sabe aquele que você puxa a antena? Lá em cima, desse tamanho. É um tijolo. Era um trambolho. É um tijolo. Cara, e pensar que isso foi ontem. Era o máximo. É. E a gente não acreditava. O telefone que eu falo de onde eu estiver. É. Seu papel. Cara, eu faço uma miliardária. Eu sou uma vilãzinha. Uma vilãzinha, não sou uma vilã. Eu sou uma vilãzinha. É uma mulher muito poderosa que tem... emissoras de televisão, tem hotel, ela tem uma rede de entretenimento. Enfim, é uma mulher da noite, casada com dois filhos, mas uma mulher que manda, uma mulher poderosa. Como você? Você se parece com o personagem, com esse olhar penetrante, dominador. Ai, querido. Tutia. É só uma imagem. Sucesso e mais essa empreitada. Pra gente, pra gente. Você quer saber se ela tá fazendo balé? É isso? Você tá fazendo balé? Ai, balé faz parte da minha vida. Faz parte da minha vida porque eu tô fazendo uma peça, um musical, onde eu canto, onde eu danço. Então, assim, eu fui criada, meu corpo foi moldado no balé. E hoje em dia eu apresento isso depois de anos sem dançar no palco. Eu estou dançando em Pippin, que a gente vai estrear agora início de 2019 em São Paulo, porque a gente fez um sucesso incrível aqui. Musical da Broadway. Claro. E aí eu sou a MC, eu que apresento o espetáculo, onde eu canto, onde eu danço, um espetáculo lindíssimo que a gente vai trazer para o público de São Paulo. Início de 2019. Aguardem. Você tem uma aula de energia. Uma aula luminosa. Obrigada. Pouca gente tem. Como eu estou há 40 anos entrevistando, eu enxergo essas coisas. Parabéns. Obrigada, querida. Tutia Meirelles. Amém, Jesus. Aqui está Luiz Maluf, que neste momento é o diretor-geral da revista Caras, com raro brilho. Muito parabéns, obrigado, Luiz. Parabéns pelos 25 anos.
parabéns pela festa e realmente vocês conseguiram se superar. Amaury, um jornalismo leve, um jornalismo positivo, um jornalismo de entretenimento, onde mostra só o lado bom das celebridades. O Brasil precisa disso hoje. Nós estamos há 25 anos na estrada mostrando isso para o Brasil. É, nós temos a Adriane Galisteu, que foi a maior venda, 1 milhão de exemplares. Então, a história da cara é uma história muito rica de venda de exemplares. A capa que mais vendeu foi a Adriane Galisteu. Foi a Adriane Galisteu com a morte do Senna, e ela foi capa naquele final de semana, vendeu 1 milhão de exemplares. 1 milhão de exemplares. Exatamente. Agora, somando os 25 anos da Caras, que é uma revista semanal, que número que está a cara? 1.385, por aí. Rubens, 1.307. Eu estava dizendo ao Luiz Maluf, que é acima de tudo meu querido amigo, que a Caras, se nós formos consultar os arquivos de Caras desses 25 anos, sem dúvida alguma nós temos ali um tratado sociológico, hábitos, costumes, não é? Não é isso que a sociologia também persegue? A Caras é um documento importantíssimo desses últimos 25 anos do Brasil. Exatamente, Amaury. A gente conseguiu digitalizar a revista. Hoje nós temos 37 milhões de unique visitors. É o quarto maior site de entretenimento do Brasil. E conseguimos fazer isso graças à marca Caras, que é uma marca muito reconhecida. A TV Caras vai muito bem. A TV Caras está crescendo muito. Estamos com mais de 100 milhões de views. E cresce, cresce, cresce. Nossa internet não para de crescer. Nós temos mais de 4 milhões no Instagram. Continuamos fazendo esse movimento 360 para estar em multiplataformas. A cara significa, então, que ela é um baluarte contra essa história de que as revistas vão desaparecer. Está aí, está aprovado nessa festa. Repleta de celebridades, estamos com mais de 100 mil exemplares vendidos. É a prova de que a revista ainda vai sobreviver por muito tempo no Brasil. É um fenômeno internacional, não é? Porque as pessoas se interessam cada vez mais pela vida da celebridade. Exatamente. A cara foi o primeiro Instagram a inventar. A primeira impressão de fotos foi a revista Caras. Ela só evoluiu para o Instagram, mas ela já era o Instagram antes de começar. Sim, a fase da internet. É verdade. Parabéns, Luiz Maluf. Vamos continuar vendo a festa. Obrigado. Aqui direto do Rio, 25 anos da revista Caras. Viviane Araújo, linda, tá ótima. Você tinha um sonho, quero saber se esse sonho ainda persiste. Sabe qual é o sonho da Viviane Araújo? Desfilar no Carnaval do Rio, grávida. Ah, eu acho lindo. Mas não ficou grávida até agora? Ainda não, já tentei algumas vezes, mas não deu. Não era pra ser, né, gente? Mas, assim, eu sempre tive esse sonho, quem sabe um dia... E papai do céu me abençoa, né? Que sonho louco é esse? Eu acho lindo, eu lembro que eu vi Luísa Brunet desfilando grávida, com uma barriga linda, rainha de bateria. E eu falei assim, ai gente, um dia eu quero vir assim, linda, né? Olha, todo mundo sabe que a Viviane Araújo é uma atriz hoje respeitadérrima, muito elogiada, mas você passou por poucas e boas no começo, né? Vale relembrar isso? Ah, eu acho que tudo é válido, tudo que a gente passa na vida serve para alguma coisa, né? É sempre uma lição. Exatamente. É uma história. Conta para ele. Bom, câmera, né? Viviane. Tudo de bom ou de ruim que acontece na nossa vida, a gente tem que tirar proveito, né, de alguma coisa. Você, né, tinha rejeições? Cara, eu vou te falar assim, bem sincera, com toda sinceridade. Eu até acredito que sim, mas eu nunca cheguei, nunca senti, nunca presenciei nada. Até mesmo quando eu fiz a minha primeira novela, as pessoas, todo mundo me acolheu super bem, sabe? A direção, o elenco. Então, assim, eu nunca senti esse tipo de rejeição ou de preconceito. Isso é mais, eu acho, que a mídia que causa e fala, entendeu? Mas dos meus colegas, não. Então foi tudo bem. Tudo ótimo, tá tudo maravilhoso. E agora? Tá acabando o ano tá acabando. Mas pra mim tá começando, novela nova que acabou de estrear, O Sétimo Guardião.
Tá uma delícia, sucesso. Tá ótimo, hein? É. O Sétimo Guardião. Tá feliz com o teu papel? Muito, muito feliz. Mais uma novela junto com o Agnaldo, né? Então, assim, obrigada mais uma vez, Agnaldo, por essa oportunidade de estar junto nesse teu trabalho. Estou muito feliz. Um elenco maravilhoso, trabalhando com Tony Ramos, Lia Cabral, Marina Rui Barbosa, Gagliasso, só gente bacana, e muita gente. Vanessa Giacomo, que eu amo, já amava antes, agora que conheço, assim, nos tornamos grandes amigas. Viviane, você não está grávida, aliás, a barriga, aliás, você está com um corpo excepcional. Chicoteia essa câmera, pode ficar à vontade. E o carnaval agora, de 2019? Carnaval. Você vai sem... Vou sem barriga, já. Precisamos arrumar alguém para fazer esse bebê, não? Não, não dá. Assim, isso foi um desejo, né? É um desejo que eu tenho, mas agora, por enquanto, deixo ele guardadinho. Esse ano não vai rolar. Quem sabe, né, para o outro, enfim. Mas 2019 você vai estar no carnaval. 2019 eu estou como rainha de bateria de Salgueiro, aqui no Rio, e na Mancha Verde de São Paulo. Tá linda. Obrigada. Parabéns. Beijo. Viviane Araújo, especial, foto, eu quero foto, do meu Instagram. Estou com Jorge Fontevecchia. O Jorge Fontevecchia foi o cara que teve aquele lampejo há muito tempo atrás e que criou o título Caras na Argentina. Caras na Argentina significa rostos. Rostos, mas no Brasil também. No Brasil sim, também. Não era uma palavra muito usada, sim, mas também significa rostos. Jorge Fontevecchia, que é um grande empresário das comunicações na Argentina, floresceu com a revista Caras e ela foi lançada em diferentes países. Aqui no Brasil, hoje com 25 anos, a Caras provou que é indiscutivelmente o grande mural das celebridades brasileiras. Parabéns, Jorge Fontevecchia, pelos 25 muito anos e pela sua visão grande angular. Muito obrigado. Eu acho que neste momento do Brasil, esta festa é uma sinal de renascimento da mídia no Brasil. Como é que você teve essa ideia na Argentina, Fontevecchia? Bom, essa ideia era uma ideia muito parecida que aconteceu nos Estados Unidos com People. People era uma secção dentro da revista Time. E era a secção mais leída da revista. E eles começaram a agrandar de uma página para dois, para três. E nós temos na Argentina o equivalente ao que seria aqui a uma revista como Bella, que é Notícias, que tem dentro uma secção com celebridades. E era a secção da revista mais leída. E tinha que ir aumentando de páginas semana a semana, até que dijimos temos que fazer uma revista exclusiva de celebridades. Agora, eu acho que as celebridades são um fenômeno mundial. Quantos anos tem seu programa? 38. Muito bem. Ou seja, estamos falando desde que, ao fim do século XX, apareceu uma nova categoria, que é uma celebridade. As celebridades não existiam a princípio do século passado, eram muito poucas. E a Caras, o que representa em papel, o mesmo que você representa em televisão aberta, porque a população necessita ter celebridades para projetar-se nas celebridades. Olha, a pessoa que mais, a capa que mais vendeu, Adriane Galisteu, já falamos. Adriane, 25 anos. Deixa eu captar esse diálogo. Muito gusto. Muito gusto, prazer grande. Não, mas você esteve na Argentina, sim, eu me lembro. Como não? Você esteve junto com Sofia Loren, claro, isso me lembro. Claro, na festa de quantos anos? O ano de cara, o primeiro ano. Um ano de cara. Olha, eu já falei, vou repetir. A capa que mais vendeu de Caras ao longo desses 25 anos. Adriane Galisteu. Mauri, a história da Caras, ela se mistura com a minha história. É impossível contar a minha história, você vai contar a história da Galisteu, sem passar pela Caras. E acho que é impossível você contar a história da Caras sem passar pela minha vida. Eu tenho tanto orgulho dessa revista, eu fiz tantos amigos nessa revista. Aliás, um deles eu sinto muita falta, que é o Edgar. O Edgar é um cara que deveria estar nessa festa. Mas, enfim, o Luiz, tanta gente Lobato, gente que está desde o início na revista, sabe? Valência,
Bartolomei, eu não quero falar alguns nomes porque a gente esquece de outros, mas eu vivi momentos felizes na capa da Caras, momentos tristes na capa da Caras. Eu acertei e errei na capa da Caras. Momento, na capa da Caras. Momento em que você está falando, um momento de emoção, foi quando o Ayrton Senna morreu. A Caras acompanhou o meu amor e acompanhou a minha tragédia, né? Então, assim, foi a primeira capa que eu fiz namorando o Ayrton. Nós fotografamos juntos para a revista. A Caras acompanhou o momento do namoro, do amor, do auge dessa relação. E acompanhou a morte, acompanhou tudo que aconteceu depois comigo. É, enfim, tem meu livro com a Caras. Eu tenho um livro lançado e é com a revista Caras. E é um livro que eu tenho muito orgulho também. Então essa revista, além de tudo, me enche de orgulho, não só pelo histórico, mas por estar em 2018 firme e forte no impresso, provando que é possível. Com tanta gente linda nessa festa, com tanta gente que depende da revista, que precisa da revista, é a mesma coisa a revista das pessoas, porque é uma parceria, a vida é uma troca e é uma parceria. Mas eu prefiro ela loira. Ai, calma. Eu quero ela loira. Queremos a Adriane Galisteu loira. Não, eu prefiro o que me dá dinheiro, amor. Não, não, é que ela tá fazendo novela, ela teve que mexer nos cabelos. Fala pra ele parar de pegar no meu pé, que ele quer me ver loira. Eu falo que eu quero ficar como as pessoas querem me ver. Você não quer? Você quer? Loira, loira. Maluf, loira, loira, loira ou morena? Fontevecchia, loira ou morena? É, morena. Morena. É por isso que a cara dá certo. Porque tem fair play do Jorge Fontevecchia. Fala, gente, se a Globo quiser que eu fique ruiva, de cabelo curto, a gente vai cortar, vai ficar ruiva, vai ficar com cabelo azul, tá tudo certo. Muito bem. Isso é uma explosão de energia. Parabéns, Jorge Fontevecchia. O homem que criou o Caras. Caras, hoje nós estamos em Portugal. Portugal, Angola, Argentina, um monte de países de Sudamérica. Já pensou se lança Caras na China? Nós ainda não, mas provavelmente. Olha o Vamos, olha, queremos sair do Instagram da Adriane Galisteu. Quem não sabe, é o homem da Caras no mundo, né? No Brasil e no mundo. Que prazer estar aqui, viu? Muito obrigado. Calma, a gente está aqui comemorando 25. Loira, Fontevecchia. Vamos continuar vendo a festa. Os 25 anos da revista Caras, direto do Rio. Alexia Deschamps ganhou um prêmio por causa da Senhora dos Afogados. Você também teve um prêmio por causa de Doroteia. Que bom te rever, toda encalanada de troféu. Virei uma moça de teatro de Nelson troféu, Rodrigues. De troféu. Estou muito feliz, porque estou fazendo muito o que eu gosto. Teatro é muito maravilhoso e ser reconhecido no teatro, como é difícil fazer cultura no Brasil, é muito mais maravilhoso do que qualquer um imagina. Alexia, quanto tempo ficou Doroteia? Eu fiquei com Doroteia, que era Rosa Maria Murtinho e Letícia Spiller, 2 anos. E Senhora dos Afogados, 1 ano agora. 1 ano. Em São Paulo, Rio, Porto Alegre. E foi muito, muito feliz a nossa temporada. Meu público sempre quer ver os vestidos das mulheres. Olha, Alexia. Olha, eu gosto da Alexia porque ela é uma pessoa maravilhosa. É uma amiga sempre presente. Olha, e especialmente porque ela namorou por 6 anos um dos caras mais brilhantes deste Brasil. O nosso querido Elcinho Mouco. Que pena que acabou. Beijo pra eles. Ah, eu acho que tudo tem um tempo na vida. Eu fico feliz que ele esteja bem, ele merece. E olha, eu pensei que vocês fossem casar. É, não aconteceu. Estamos indo resgatar 2 ursos agora no sertão do Canindé, tá? Que eu fui com a Luísa Mel, Rancho dos Gnomos, e a Carol, da Confederação de Animais, resgatar urso, uma ursa parda no Piauí. Foi uma loucura no Brasil todo, virou um reality show praticamente. Porque as pessoas acompanhando esse resgate, que foi único no Brasil, foi histórico. Uma ursa parda num lugar muito quente. Piauí gostava muito da ursa, então quis também que ela saísse, nos liberou. E agora a gente quer buscar lá no Ceará mais 2. Eles são de frio, eles não conseguem hibernar, sabe?
Então é muito dura essa vida para eles. A gente quer colocar eles no rancho dos gnomos no interior de São Paulo. Você já esteve N vezes nas páginas de Caras? Tipo, ah, minha família. Meu amor, eu fiz a número 1, 10 páginas na revista número 1 de Caras. Roberto Marinho, Dona Lili na capa e eu dentro em Búzios. E eu, depois disso, nunca mais parou essa parceria. Eles me amam, eu amo eles. Amo mesmo, até porque eles são fiéis também, que nem você, às pessoas que eles gostam. A Caras promove a classe artística brasileira. É isso aí. Muito obrigada, tá? Lexia. Love you sempre. Obrigada, gente. Alexia Deschamps. Fato, fato. Vem cá. Minha amiga Liege Monteiro, sempre nos melhores momentos, a gente se vê. Bom é te ver aqui no Rio de Janeiro. Você e o Luiz Fernando agora dão um break para as festas de fim de ano ou não para? A gente não para, não. Não dá para parar. É. A gente até, nós estamos querendo parar, mas já tem alguns aí, alguns trabalhos. E eu estou querendo ir muito para São Paulo, adoro São Paulo. Fica comigo. Fica comigo. Tem amigos como você, por exemplo. Fica comigo este ano. Agora, não é esta noite, que o Luiz Fernando vai ficar bravo. Essa noite é especial. 25 anos da revista Caras. É sensacional. Fica comigo todas as noites, Liege. Prazer. Liege Monteiro. Cadê? Falando de casamento. Cadê o Thiago? Thiago Arancan. Thiago Arancan, parabéns. Nossa! Mostra o casal. Mostra o casal. Aline Frari. Ô, Aline, vem cá. Você é muito mais bonita do que nas fotos. Thiago Arancan, você sempre com as melhores pérolas na sua mão. Realmente, essa aqui é a mais rara de todas, né, Mauri? Muito feliz de estar trabalhando. Se casaram na Bahia agora, uma festa muito bonita. O Thiago Arancan é um dos mais importantes tenores que eu já conheci na minha vida. É o fantasma do Fantasma da Ópera, que está em cartaz em São Paulo. Quantas vezes você viu o Fantasma da Ópera? 25 vezes. O quê? 25 vezes? 25 vezes. Não é verdade. É verdade. Ninguém vê um espetáculo 25 vezes. Vi 25 vezes e acho que vou ver mais umas 50 ainda. Mas, o Aline, você fica sentadinha assistindo o espetáculo todo ou você fica lá na coxia? Esperando. Não, mas 25 Thiago. Vezes eu assisti no teatro, fora as vezes que eu assisti na coxia, né? Que eu fiquei no camarim. Ela fica bem embaixo do lustre, o famoso lustre que eu derrubo, ela vai e derruba com tudo. A gente já colocou no ar na semana passada o seu casamento, mas recoloque, Leandro, por favor, no ar, as imagens do Thiago Arancan e da Aline Frari. Casamentaço, hein? Foi lindo, faltou você lá, Mauri, no nosso casamento. Foi emocionante? Foi lindo. O Thiago cantou, fez uma bela surpresa. A Bandeirantes me mandou fazer uma matéria em Nova York, a razão pela qual eu não consegui ir. Aliás, eu tinha combinado com a Lilia Klabin, que você convidou para ser madrinha de vocês, ela também não conseguiu ir, não é? Mas vai para casa de novo em São Paulo. Cada ano uma festa, né, Mauri? A gente tem que comemorar cada momento. E ainda mais pra você, como você sabe, em primeira mão, anunciou o casamento e tem mais uma surpresa aqui, ó. Ah, agora eu entendi porque que ele casou. Ela tá grávida. Foi obrigado a casar. Foi isso. Ou teve a consciência ajustada e falou, vou casar com a Lili. Tá grávida de quanto? É, 4 meses. Mostra. É um menino. É um menino? É um menino. Arancanzinho. É, Francisco. Vai se chamar Francisco? Francisco. Quem escolheu o nome? É, escolhemos juntos, que é o nome do avô. É o nome do meu avô e a gente escolheu juntos. E já tem o Dieguinho, né, que você conhece, agora o Francisquinho aqui chegando. Peraí, quatro meses vai nascer quando, então? Maio. Maio de 2019. Isso. Que bom, eu fico feliz. Obrigada. Por vocês, muito feliz mesmo. Obrigada. E o Fantasma da Ópera?
O que, que acontece agora no fim do ano com o espetáculo? O Fantasma vai em cartaz, foi prorrogado até o dia 28 de fevereiro de 2019. A temporada foi prorrogada e eu continuo também com os meus shows da turnê Bela Primavera, Salvador, 25 e 26 de janeiro e 22 de março no Tom Brasil, em São Paulo. Esse é o teu outro espetáculo. Que é o meu espetáculo, onde eu apresento músicas internacionais, uma vertente mais pop da minha carreira e também alguns trechos de ópera, que é a minha turnê Bela Primavera. Agora, Tiago, quer dizer que Natal e Ano Novo não tem conversa, é teatro. Natal a gente vai para a Europa, uma passagem rápida, fica uns 5 dias e aí eu volto para o Ano Novo, faço em Porto Seguro a virada do ano. Você não estava morando em Mônaco? Estava morando em Mônaco, mas por conta dos compromissos profissionais, já estou no Brasil há mais de um ano já, Maurício. Você levou a Aline para Mônaco? Já levei. Eu participei do evento do Carnaval de Veneza em Monte Carlo, na presença do Príncipe Alberto. Com a Aline ao seu lado. Aline foi. Foi concebido em Mônaco. Adivinhei. Mais um Monegasco. Foi concebido em Mônaco. É. Francisco foi concebido em Mônaco. Ó, o Bruno Chateaubriand, cadê o Bruno? Ó, Bruno! Cara, deixa eu ver você uma coisa. Não, mostre. Bruno, você ficou obsessivamente voltado para os esportes, para o culto ao físico. Eu acho ótimo, que eu queria ter essa obsessão. Não, Amorim, é o seguinte, eu assumi a presidência da Federação de Ginástica. Então aí, quando a gente assume uma função como essa, a gente acaba se envolvendo ainda mais com a área esportiva. Eu cuido da carreira de alguns atletas olímpicos, então tem toda essa questão de estar ali muito próximo. Então isso mudou um pouco meus hábitos de vida. Mas me fala dos seus atuais hábitos de vida, Bruno Chateaubriand, porque você sempre foi uma figura recorrente no meu programa. Sim, mais 10 anos. 10 anos. 10 anos, sei lá. As pessoas... Cadê o Bruno? Agora então, aqui está o Bruno. Estou aqui, presente. Fala de tudo, Bruno. Feliz por estar com você aqui mais uma vez. É muito bom, você sempre foi uma pessoa muito especial na minha vida, obrigado. Né? É bom falar com você para eles e para você isso. Você sempre foi uma pessoa incrível na minha vida. Além disso, vou me casar de novo ano que vem. Né? Teu namorado está aqui? Diogo. Como é o nome dele? Diogo. Diogo, vem cá, Diogo. Casa em fevereiro em Búzios. Puta, cara bonito! Amém, senhor, glória a Deus, né? Como é que vocês se conheceram, Diogo? Uma festa. É. Amigos em comum, né? Ele fica mais tímido, a Morina tá acostumado e tal. Aí fica com vergonha, né? Você sabe que o namorado anterior do André, que é o nosso querido... O André Ramos. André Ramos. Você conhece. Conhece, mas, vocês terminaram numa boa. Numa boa. Ele também já tem um namorado. Tem, o Gabriel. E agora entra em cena. Mas a diferença é que a gente vai casar, a gente já tá de aliança. Deixa eu ver. A aliança, tá aqui, a aliança. Viva o amor, né? Viva o amor, é isso. Vai ter festa, Bruno? Em Búzios. Eu quero ir. No Insólito, em Búzios. Vou levar, pode levá-lo? Leva, pode, pode. Você é carioca? Gaúcho. O que é isso? Gaúcho macho, hein? Gariúcho, já Gariúcho. Mora muito tempo no Gariúcho. Rio. Gariúcho. De onde? Porto Alegre. Porto Alegre mesmo. É. Que bom. Bom te ver. Filho. Eu quero a felicidade de todo mundo. Isso aí. Esse você programa só faz isso. Coisa, né? Quando vai ser o casamento? Você tem data? 16 de fevereiro em Búzios. O carnaval vai ser em março. 2 semanas antes do bloco ir pra rua. É isso. Que vocês sejam felizes. Vocês sejam felizes. Prazer. Vocês sejam felizes. Obrigado. Narcisa Tamborideg. Maravilhosa. Se essa festa não tivesse a Narcisa aqui... Ai, que loucura. Tudo bem, meu amor? Tudo. E você? Conta tudo. Você sabe que o meu livro Ai, Que Loucura foi feito pela Caras, né? Foi a primeira que fez o livro, fui eu aqui pela Caras. Eu fui no lançamento da revista em Buenos Aires, na Embaixada do Brasil, na Argentina. O máximo, a festa, o embaixador era... esqueci agora. Foi muito boa a festa, já começou uma revista glamourosa, informativa, mundial. Fui em todos os castelos que teve, todas as festas nas ilhas. Todos os castelos de cara você foi? Todos os castelos de cara eu fui, fiz fotos por tudo. Depois o meu quarto pegou fogo, então eu não tenho mais as revistas, mas eu guardava todas as revistas. Você tem viajado bastante, hein, Narcisa? Eu te acompanho.
Eu viajei para a festa da minha amiga Luciana Rique nas Maldivas. Beijo, Luciana, Regina. Levei o perfume, ai que loucura, para mergulhar no Mar Índico. Levei para viajar para o Mar Mediterrâneo, passei com ai que loucura. E agora eu estou com um programa ai que loucura de entrevistas no YouTube. Ah, é? É. É um canal no YouTube? Muito bom, ótimo. Narcisa, você é sempre uma mulher surpreendente. Quando você lança livros, quando você lança expressões, quando você lança, enfim, sempre modismos que o público adora. É, o público me ama, eu amo vocês, ai que loucura! A loucura não tem cura! Você vai sair que no carnaval você vai estar no Rio? Eu vou sair com você! Nós dois? Nós dois, num carro alegórico, daqui direto pra Kstad. Vamos daqui pra neve. Neve? Depois do carnaval a gente vai esquiar direto, antes ou depois? Aonde? Kstad, que tem meus amigos da Suíça. Ah, vocês vão me levar? Claro, a gente vai. Você me ensina a esquiar? Ensino toda. O Ciro Batelli já me ensinou um pouquinho em Lake Tahoe. Agora com a Narcisa... Você vai voar, deslizando. Acabou, agora voo. Ai, fly high, fly high. Parabéns, Narcisa, caras. Você tá sem namorado? É, namorado pra mim é meio difícil, eu tô achando. Por quê? Sei, porque eu não gosto. Não tá achando o cara certo? É, acho que não. Mas você é uma lindíssima mulher. Você é uma mulher encantadora, envolvente, divertida, especialmente. Como é que não arruma namorada? Sei. Solta a Narcisa com o microfone nessa temporada do ano que vem no nosso programa. Eu quero a Narcisa fixa no programa. Ai, o tempo loucura. Todo. Ai, que loucura. Ai, que fixa. Negócio fechado? Fechado. Fechadérrimo. Vai! Juliana, como é que tá a Yolanda? Tá ótima, começou a andar. Tá dando trabalho? Sem parar, e eu não paro em casa. Tá maravilhosa, tá cheia de energia, encanta a gente, acorda sorrindo, dá trabalho, mas é muito bom. Até parece que a gente tá tricotando, né? E tá com a Juliana Alves ao meu lado, rainha de Curaçao. E a Yolanda é a filha da Juliana, de quantos anos? Fez um ano e dois meses. Que bonitinho! Demais, demais. Ela é encantadora, realmente. Eu sou suspeita, a mãe é sempre suspeita, né? É por isso que você não quer saber mais de carnaval. Agora é tudo com a Yolanda. Na verdade, a Yolanda compensa as outras ausências, né? A gente, às vezes, perde coisas que a gente gosta muito, que a gente é muito apaixonada, que, às vezes, não é um adeus, é um até já pro carnaval, né? E a Yolanda preenche completamente isso, né? Olha, vamos fazer um flashback, colocar eu e a Juliana Alves em Curaçao. Ela virou a rainha de Curaçao. Estivemos lá e olha só, ela mobilizou todas as atenções. E Curaçao, que é maravilhosa. É, eu participei de um desfile, né? Desfile da Valéria Costa. Me lembro. E acho que a vez que a gente se encontrou foi a segunda vez que eu fui a Curaçao. É um lugar que eu sou completamente apaixonada, que eu me identifiquei, pretendo voltar. E foi incrível, né? Foi incrível. E a novela, está bem? Está na novela da Sete, da Globo. Está feliz? Estou feliz. A Mazé, personagem super rica, uma mulher guerreira, digna, sabe? A mulher que conseguiu superar uma história não muito legal que ela tinha, mas é uma mulher, daquelas mulheres empoderadas, que são exemplos. Tem um filho maravilhoso. E, assim, é um presente sempre. Até quando essa novela? Ah, essa novela vai até, acho que fevereiro, final de janeiro. Dá o final da novela aí pra todo mundo. Eu sou aqui mesmo. De quem que é a novela? A novela é do Mário Teixeira, direção do Léo Nogueira.
E é uma equipe que eu já trabalhei algumas vezes, é uma equipe maravilhosa. E eu tô super feliz porque personagem é sempre aquele que nos dá algum desafio diferente, né? Eu sempre procuro pros personagens pensar alguma coisa, alguma referência. E eu fui mesmo pra Freguesia do Ó, fiz uma pesquisa lá, descobri algumas mulheres inspiradoras pra mim na Freguesia do Ó, que é o lugar onde ela vive. E tô muito inspirada, é muito afim de fazer mais e mais cenas pra essa personagem. Tá linda. Obrigada. Viva Coração. Valeu. Parabéns, viva Caras. Viva a Yolanda. Ah, é. Viva, viva Caras. Encontro. Viva Caras. A Caras que proporciona esses nossos encontros, né, também. Encontrei aqui na Festa da Caras vários amigos, queridos, pessoas que... Essa Festa da Caras, eu costumo dizer que a gente vem sabendo que a gente vai encontrar a nossa trajetória, pessoas que fazem parte da nossa vida, né? O Luiz Maluf gosta muito de você. Você tá sempre na Caras. É, fui capa no meu casamento, né? Casamento, viva a Yolanda! Valeu, obrigada. Você vai voltar pra casa já? Daqui a pouquinho. A Yolanda tá dormindo, mas... Você tá dando de mamar? Dou de mamar até agora. É? Pretendo dar até quando ela quiser. Ellen Jabur. Não, dá. Eu quero que você dê uma girada. Tá muito elegante, Ellen. Obrigada. Que você bom também, te rever. Como sempre. Que bom te rever. Um carinho enorme por você. Sempre bom te ver. Sempre elegante. Ah! Olha, a Ellen, desde os 2 anos de idade, ela é uma habitante da Barra da Tijuca. Posto? Posto 5. Posto 5. Ela nunca arredou o pé daqui pra morar em nenhum outro lugar, não é, Ellen? Eu vou e volto. Eu já morei em Nova York, já morei... Eu tenho um apartamento em São Paulo também, então eu passo um pouco do meu tempo lá, mas um bom filho a casa torna. Minha casa é Rio de Janeiro, Posto 5, Barra da Tijuca, desde 1 ano de idade. Meus pais se mudaram para esse mesmo lugar, eu sou vizinha deles agora. Comprei meu próprio apartamento do ladinho deles, porque eu amo estar com a minha família. Eu revezo o meu cachorro com a minha mãe, então a gente almoça juntos. Eu, a minha irmã, os meus pais, todo mundo vizinho, todo mundo ali por volta do Posto 5. É minha praia, literalmente. Agora, eu sigo a Ellen no Instagram e ela posta fotos maravilhosas. A praia é daqui mesmo, né? Aliás, o presidente Bolsonaro... Meu vizinho. Mora 3 quarteirões daqui de onde nós... No mesmo quarteirão meu. Alô, Bolsonaro! Eu passo ali, sempre tem repórter, tem polícia, tem sempre um movimento, eu mando uma luz para ver se ele traz coisas maravilhosas pra gente que a gente tá precisando, né? Estamos torcendo para que ele traga. Estamos torcendo, eu tô otimista. Coloca um pouco das fotos da Ellen que ela faz na praia. E a praia é muito bonita. Você é muito melhor! Você é a moldura. Não, a praia é a moldura das suas fotos. Obrigada, Mauri. São lindas as praias. Eu sou muito conectada com a natureza, então, assim, a gente vive nessa correria, vai pra lá, vem pra cá, evento, a gente às vezes não tem tempo de almoçar, né? E aí, eu sempre que eu tenho uma brechinha, eu vou caminhar no calçadão, eu prefiro do que ir na academia, quando tá chovendo eu vou na academia, mas eu gosto de sentir o ventinho, igual esse que tá batendo agora, isso tudo revigora a gente, dá um mergulho no mar, lava tudo, porque também a gente mistura muito as energias, né? Muita gente, muita exposição. Então eu acho fundamental para a vida de todas as pessoas a gente ter esse contato com a natureza, seja botar o pé na areia, o pé na grama. Agora, você tem coisas muito mais transcendentais que eu sei. O pai da Ellen foi acometido de um câncer gravíssimo no estômago e começou a fazer os tratamentos convencionais que não foram suficientes. E ele fez uma cirurgia espiritual. Com quem? Com o doutor? O doutor Herman. É um espírito? Mas quem é que incorpora o doutor Herman? Tem o Flávio Cunha, que é um médium, e o doutor, ele recebe o doutor Herman, que é um espírito de muita luz e que traz essa ajuda. O doutor Herman veio e fez a cirurgia. Hoje ele está ótimo, graças a Deus. Curou, graças a Deus. Ele curou um câncer de estômago muito bravo, por isso até que eu estou sumida. Fiquei 2 anos muito voltada para a minha família, mais do que eu já sou. Porque nesse momento, que eu acho que muita gente passa por isso,
Eu acho que o mais importante é a gente estar unido, a gente demonstrar para a pessoa o quanto que ela é importante nas nossas vidas, a gente dar apoio moral. A gente ia no médico, que ele fez tratamento do médico também. Médicos convencionais. Quimioterapia, etc. Exatamente. Inclusive, o próprio Dr. Herman fala, não deixe de fazer o que seu médico te falar para fazer. E aí a gente ia, às vezes, só numa consulta para entregar exame. E aí eu, minha irmã, meu namorado, minha outra irmã, minha mãe, a namorada do meu pai, ia todo mundo. E ele tinha que pegar normalmente no consultório, tem uma cadeira para um acompanhante, ele tinha que pegar várias cadeiras. E ele falava, o que te curou provavelmente foi isso, foi essa união da família. E a gente sabe que foi isso também. É, mas eu sou muito grata pela ajuda dessa cirurgia espiritual. Sou voluntária lá nesse lugar já há alguns anos, antes do meu pai ter tido a doença. Eu já era voluntária lá com a minha mãe e com a minha irmã, onde a gente ajuda muitas pessoas. Não tem nenhum envolvimento financeiro, nem se você quiser, você pode fazer uma doação. Não tem nada de dinheiro, é tudo pelo amor mesmo. E você, como voluntária, você já conversou com espíritos de luz que aparecem lá? Então, o próprio Dr. Herman, ele é um médium diferente, ele é um espírito, o médium que o recebe, esse tratamento, é um tratamento diferenciado, porque normalmente você vai no Dr. Fritz, tem um outro centro aqui muito famoso, que muitas pessoas vão, e eles só têm um contato energético. O Dr. Herman, ele conversa com a gente, então eu aprendo tanta coisa. Você vê que muitas vezes a pessoa está com alguma coisa física e o problema, na maior parte das vezes, é emocional, alguma coisa de energia. Ele te dá uma boa limpada e é tudo... A gente, tem pessoas que vão lá só para agradecer e ele fala, não agradeça a mim, agradeça a Jesus. Mas ele é... você, mas como Ellen Jabbour, como você é uma voluntária, quer dizer, você está muito presente, não é? Sim. Você já presenciou e você já teve a oportunidade até de conversar com entidades de luz que apareceram lá? Só com o Dr. Herman, converso com ele só toda com o Dr. Herman. Que já é maravilhoso, para mim já é uma dádiva, eu fico o tempo todo só agradecendo a Deus pela oportunidade de ter esse acesso, né? Ele fala algo mais além da medicina? Fala. O que ele fala, por exemplo? São coisas íntimas, né? Para cada um ele fala uma coisa. Entendi. Mas ele fala muito assim, às vezes em parábolas, porque ele sabe muito mais coisa do que a gente pode compreender. Então, às vezes você não está pronto para ele te falar uma verdade nua e crua. Então, ele fala, às vezes, conta uma historinha e depois você vai para casa e fica pensando. Aí tem um momento na sua semana que você entende tudo. Você fala, nossa, o Dr. Herman queria dizer isso. Ele fala muito também em termos de proteção, como a gente pode se proteger, como a gente pode se melhorar. É muito, muito, muito especial. Quando eu estou em São Paulo, e é toda terça-feira aqui no Rio, eu fico de lá conectada aqui, mandando uma vibração positiva, porque eu acho uma dádiva ter encontrado esse trabalho. E assim, eu fui criada como católica, né? Como acho que a maioria, talvez, dos brasileiros, não sei, mas... Eu, quando eu era pequena, eu tinha medo dessas coisas, eu achava que era coisa assim, sei lá, talvez não... A gente tinha um certo preconceito, e não é. Eu acho que hoje em dia a gente está aberto, né? Existe uma abertura, um estado evolutivo, um estágio evolutivo, que a gente pode assimilar esse tipo de informação hoje em dia. A gente consegue entender. Antigamente eram coisas muito nebulosas. Hoje eu acho que tem essa abertura. As pessoas estão com sede de entender e de aceitar que existe muito mais coisa do que os nossos próprios olhos Você veem. Você está convicta dessa verdade? Eu estou muito feliz e tem trazido muita luz para nossas famílias, para minha família e para todos que vão lá. Isso é o fundamental. É. Prazer em vê-la aqui, Ellen Jabbour, como é que estão os seus desfiles, as suas aparições? Tenho feito, agora eu tô voltando, porque eu fiquei esses 2 anos muito focada, né, na saúde do meu pai, muito presente na minha família, mais do que sempre, e agora eu tô voltando, fiz um desfile em Brasília, já tô analisando uns projetos, eu descobri que o que me motiva, o que faz os meus olhos brilharem, é essa causa do bem, assim, é a vida no sentido do corpo, da mente e do espírito. Nós somos esses 3 corpos, a gente não pode cuidar só do corpo e achar que tá bom, não pode cuidar só da mente e achar que tá bom, nem só do espírito e achar que tá bom. Nós somos essas 3 coisas. Então eu acho que o que eu quero fazer nesse momento é trazer essa informação de que como a gente pode juntar essas 3 características que são inerentes ao nosso ser, pra gente evoluir. O Brasil tá precisando disso. Essa mulher precisa ir para a televisão. Alô, alô, Band.
Sucesso pra você, sempre muito bom te ver. Que obrigada, bom te ver aqui. Tudo. 25 anos de cara. É isso. Nossa, eu sou muito grata a essa revista. Eles são muito queridos, merecem isso tudo. Já ganhei um carro lá na Ilha de Caras, no sorteio. Você ganhou um carro no sorteio? É isso, acredita? É, já fiz várias capas com eles, eles sempre apoiam os meus projetos. Então, tô aqui prestigiando essa família, que é muito legal. Ellen Jabu! Ellen Jabu!